Dependendo do tipo de desenvolvimento, o meu cotovelo dá uma estalada. Por exemplo, quando eu faço com a barra curta, com halteres, ele dá uma estalada. Com a barra longa, nem tanto. Isso influencia a amplitude com que eu faço. Com os halteres, eu chego até 90 graus para preservar o meu cotovelo. Com a barra longa, eu já consigo descer mais, trabalhando mais o deltóide anterior e conseguindo melhores resultados. Para algumas pessoas, fazer o desenvolvimento em pé pode ser desconfortável para as costas. Se for o seu caso, faça-o sentado com apoio para sua coluna. De 5 a 10 agora ali no Smith, panturrilha, e depois vou fazer 5 de 8 a 10 abdominal.